Gente, eu tô mostrando pra vocês também no Stories, então se você ainda não me segue lá no Instagram, segue lá, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. E eu vou mostrar um pouquinho do meu quarto, onde que eu estou ficando, não é mesmo? É mais escurinho o mesmo quarto, mas enfim. Não, é só isso mesmo de iluminação, mas enfim. Fiz um upgrade, né,
de quarto. E eles me colocaram num quarto que eu gostei bastante e eu não tenho nada pra reclamar. Então, eu vou fazer um tour bem basicão. Eu acho que amanhã seria melhor, porque a luminosidade ia estar melhor, mas eu vou fazer aqui antes de ir pra jantar. Eu vou assim mesmo, depois eu chego, tomo banho e caio na cama porque eu tô exausta. Afinal, correria demais antes da viagem, correria depois da viagem, correria pra trocar de quarto. Ai, a gente entra aqui, né? Tem a porta de entrada. Logo aqui do lado tem o guarda-roupa. Então ele é bem, bem espaçoso. Então aqui já tá tudo. Eu já arrumei tudo, gente. Eu sou assim. Eu gosto de deixar tudo organizado porque eu sei onde estão as coisas. Então aqui, por exemplo, eu deixei só a bolsa. Tudo que é aparelho eletrônico, documento, remédio, tudo tá dentro do cofre. E logo aqui, pro outro lado do guarda-roupa, eu já pendurei as minhas roupas e deixei minha mala aqui. Tá as três malas aqui dentro. Então, tem todos os meus looks dessa viagem. Eu já deixei tudo pronto aqui dentro. É só usar. Então, tá tudo já certo. Não precisa ficar procurando, sabe? Não tenho paciência de ficar procurando. Logo aqui tem a porta, o guarda-roupa. E aqui tem o banheiro. Então, banheiro. Outro tinha banheira, só que, sei lá, gente. Tipo assim, todo hotel tem esses problemas, né? Tinha mofo, então aí eu pedi pra trocar. E eu já tinha feito o upgrade. E aí elas tinham me colocado no quarto que tinha mofo. Aí eu fui lá falar, né? Porque a gente já tem uma rinite desgraçada. Eu trouxe a Dera D, mas eu não tenho costume de usar. E eu não pretendo usar também, né? Então eu pedi pra ela me transferir de quarto. Ela disse que tinha três, ela me mostrou dois. E esse é um deles. Aí aqui tem um box, eu já coloquei meus produtinhos aqui pra cabelo e tal. Aqui dá pra você pendurar toalha, fazer, tipo roupa que você precisa secar, essas coisas assim. Tem o lenço, tem papel, a privada, né? Querida privada, porque nessas viagens a gente tem que ter uma querida privada. Um espelho gigante. Tamanho desse espelho, gente, pelo amor de Deus. Aí vindo pra cá, entrando no quarto, tem duas camas. Então eu não sei qual que eu vou me adaptar pra dormir ainda. Afinal, é uma semana aqui. Sei lá, eu vou ver qual que eu vou me adaptar. Tem que guardar algumas coisinhas que estão aqui. Tem algumas coisinhas ali que também precisam guardar. Aqui tem umas mesinhas, sabe? Eu já deixei livros que eu trouxe pra viagem, porque eu não sei se vocês também são assim velhos, que nem eu, alma de velho. Eu amo ler em viagem, então eu sempre trago um livro, mesmo que eu não vou ler, pelo menos por desencargo de consciência. Mas eu li bastante já no voo, eu já tô terminando esse daqui. Eu amo essa série de livros. Robert Galbraith, mas quem escreve mesmo? A autora de Harry Potter, J.K. Rowling. Robert Galbraith é o pseudônimo. Esse é uma coleção, né? Então são três livros, eu acho que eu já falei desses livros pra vocês. Primeiro é o Chamado do Cuco. Depois vem esse daqui que é o Bicho da Seda. E o último é esse aqui, Vocação do Mal. Eu já tô terminando esse daqui. Aqui eu já coloquei meus calçados aqui embaixo, né? Eu trouxe três malas. Pra que que eu trouxe três malas? Por desencargo de consciência também. Porque minha mãe falou: não, vai ultrapassar, vai ultrapassar. E eu falei: não vai, não vai. Vai ultrapassar. E, enfim, trouxe uma mala só por desencargo de consciência. Se eu vou usar mesmo no final, não sei. Talvez eu deixe só pra equilibrar assim as malas, sabe? Mas eu consegui trazer as três sozinhas de boas. Trouxe um tênis, só que a pessoa é tão inteligente, tava com a vida tão corrida que esqueceu a meia. Mas a gente usa sem meia mesmo, porque eu acho que se for pra algum parque que vai precisar, eu prefiro ter, né? Um tênis, estar de tênis. E depois leva um chinelo. Mas aí aqui temos produtos de beleza. Esse daqui também é de beleza. E esse daqui é maquiagem. Esse é biju. Esse daqui não é aqui também. Esses três aqui é lá no banheiro. Mas ainda vou levar. Aqui tem um outro espelho. Não dá pra fazer look assim do dia. Aqui são gavetas, eu arrumei de acordo com o que eu vou usar. Então eu sou louca mesmo assim da organização no dia a dia, tá? Não me estranhe. Então eu deixei um pijama, essas duas peças aqui que eu não vou usar, né? Que só tá aqui por necessidade, caso haja necessidade. Desencargo de consciência. Trouxe três sutiãs só e todos são pretos, porque eu tava com pressa também pra isso, mas realmente eu acho que não precisava de mais sutiãs que isso. Trouxe várias calcinhas, porque eu sou dessas. Aqui eu deixei roupa de praia, pra banho e etc. Então aqui eu tenho duas saídas de praia, biquínis, maiôs e shorts. Shorts não vai faltar nessa viagem. Aqui eu deixei meus óculos organizados. Eu não sei se eu vou deixar assim ainda, porque, né, não estamos na nossa casa, não podemos confiar. Aqui do lado da cama, eu esqueci de mostrar, eu trouxe essa máscara aqui que eu ganhei. Eu não sei se vocês viram
um vlog de final de ano. Agora eu vou descer. Não sei nem o que eu vou ter lá embaixo pra comer. Ah, eu tenho que passar na recepção pra ver se eles têm adaptador de tomada. Porque eu sou tão inteligente que esqueci de uma coisa tão importante. Chip aqui pra internet em Cancún. Eu vi vários vídeos de várias pessoas falando a mesma coisa. A internet daqui é péssima. Então, se você for usar a internet, tem que ser de Wi-Fi. Caso contrário, não vai ser tão boa que nem. É pior do que do Brasil, resumindo. Aí tem café e tem o frigobar, né? Na verdade, aqui, assim, eu não sabia. Eu comprei all inclusive aqui, né? Nesse hotel que se chama Família. Eu achava que o frigobar ia ser all inclusive de qualquer forma. E na verdade, não é. É só se você pega hotel de quarto de luxo, né? Nesse caso, eu tô com quarto de luxo porque eu tive o upgrade. Além do que eu paguei, né? Tive um upgrade maior, então eu vim pra esse quarto. E aí é só pra vocês saberem que se você vier aqui pra Cancún, perguntem antes de comprar se realmente o frigobar está incluso. E tá incluso, eu posso comer, tomar todas as bebidas que tem no bar lá embaixo. É, eu posso comer as comidas, né? Os horários que tem. Então, por exemplo, agora é das 6h30 até as 11h, a janta. Aí tem os horários do café da manhã, o almoço. E eu posso comer à vontade. Então é de boas, é liberado. Posso beber também à vontade. E a única coisa que você pode pedir em qualquer quarto pro frigobar é água. E na frente do hotel tem um Outback. Aqui, Outback. E aqui pra cá tem um Santander. Depois eu vou ver se vou lá dar uma volta pra mostrar pra vocês. Na lojinha, pra ver como que é. Pode provar as tequilas de graça. Não. Ou seja, eu não tive que dar nada pra achar preço bom. Aqui você compra 2 por 216 pesos. É canga. Mentira, que sai só isso. Pringles pra você comer na tarde, 18 pesos. Desecrated lives, I waded through this murky water. The sun is in my eyes, reflecting on the good inside you. Fica muito, muito abafado. Será que tem o preço na frente? Vamos ver. 40% de desconto nos acessórios. Eu tenho que ver em que loja que eu tenho que ir trocar. Eu já esqueci. Eu vou no museu de cera daqui. E eu tô trocando o voucher pelo voucher. Eu tô trocando o ticket. Uma rasteirinha. Sim. Agora eu vou no museu. Nenhuma foto, não vou pagar nenhuma foto. Porque eu tô sem dinheiro ainda, mas enfim, bora lá. The skies might rain on me, paradise scares of being anywhere alone, anywhere alone. Losing energy, trusting nobody. How do we get home from this place unknown?
Lacoste, Nike, Tommy Hilfiger, Hurley, Guess. Tem um aqui que tem Forever. Eu só não lembro onde é. E eu sou uma pessoa persistente. Quem me conhece sabe muito bem disso. Eu vou tentar trocar os reais. Eu vou numa casa de câmbio. Fica lá perto do Cocobongo. E tipo, é meia hora. Aqui estou eu, lá em Vila de Novo. Já tenho que procurar lá outra. Tô aqui no Chichen Itza já. Olha isso.